Olha, está chegando o Dia dos Pais e é claro que a TV Correio não vai deixar uma data tão especial passar batida. Afinal, o seu papai merece também o carinho da nossa família Correio. Então, pega o telefone agora, ao vivo, liga aqui para o seguinte número que está aí na tela também, ó, 3216-5115. 3216-5115, esse número que está aparecendo aí na sua tela, me conta a coisa mais importante que você aprendeu com seu pai. A primeira pessoa que ligar e fazer essa declaração leva para casa uma revisão de bike e um kit capacete mais luva da Bike Sul para presentear o paizão, a Bike Sul lá do meu amigo Maurício, fera demais, foi um grande atleta de mountain bike, ele que representou tantas vezes a Paraíba, excelente mecânico de bike também e agora empreendedor, empresário lá da Bike Sul. Temos já alguém no ar? Alô? Alô? Aumenta um pouquinho o marrom, por favor. Alô, boa tarde. Boa tarde. Com quem eu falo? Boa tarde. Boa tarde, como é seu nome? Pedro Filho. Como? Pedro Filho. Tá falando de onde? Tá falando de que bairro? Novo Milênio Valentina, aqui em Gramado. Maravilha! Fala uma coisa pra mim, o que é que teu pai, o que é que você aprendeu com seu pai? Pra ganhar o kit. Eu aprendi tudo com ele, que eu nasci na agricultura, me criei na agricultura. Aprendeu? E eu vim pra aqui pra junto, eu só falo que tem uns 32 anos, eu hoje mesmo sou caminhoneiro, eu agradeço tudo a ele. Oh, maravilha, que bacana. Olha, você ganhou esse kit. Deixa eu pegar aqui, capacete, pá de luvas. Tem uma revisão também que você pode fazer lá na sua bike, lá na Bike Sul, com meu amigo Maurício, que é fera. Obrigado pela tua participação. Fica aí no telefone, que a nossa produção vai conversar com você para explicar direitinho, para você vir buscar aqui esse kit e esse presente da Bike Sul, tá certo? Obrigado pela tua participação. Feliz Dia dos Pais também.